Agora o Melãozinho, o MVP ficou pra quem, hein? Jogos desse jeito é difícil cravar, né? O MVP, mas tudo foi ali no talento do Rookie. Boa parte, na verdade, foi o talento do Rookie. Ele tava no counter pick, ele tava no matchup muito favorável, ele conseguiu criar ainda mais, ele conseguiu uma pressão além do que deveria nesse matchup, em cima de um adversário muito forte. O Perks também tava com estatísticas e números muito bons na fase de rota, nesse early game, e ele conseguiu aí criar muita vantagem, e a partir daí, o seu time venceu a partida.